Let's go take a ride in the car. I will take the passenger seat. Olá, estamos aqui na sua loja Mahogany Bacabal, na rua Magalhães de Almeida, no coração da cidade. Veja só, e as promoções continuam com as fragrâncias, os produtos da sua loja. E nós temos aqui muita coisa para oferecer. E eu vou trazer agora minha amiga Liliane, ela que é a garota propaganda, representante da loja, onde ela vai trazer maiores informações sobre essas promoções que estão aí em evidência. Minha amiga Liliane, promoção aí à vista, continua. Como é que está aí essas promoções? As nossas promoções continuam, Tony, esperando por todos, né, vir participar com a gente, que temos várias promoções. Incluindo nessas promoções, nós temos lançamento e aguardando e esperando por todos. E é a questão do kit, esse kit aqui, quanto é por cento de desconto? Nesse kit aqui a gente está com 30% de desconto, né, para o nosso consumidor, para aquele filho, o pai, a mãe que queira presentear, né, a pessoa tão especial. A gente tem ele aqui na loja. Com 30% de desconto. Os nossos clientes já sabem que a Mahogany ela é uma marca bem conhecida por conta das suas embalagens, né? Embalagens que são especiais. Aqui a gente sabe que o cliente, quando entra, ele não fica sem levar um produto, porque tem muito produto na promoção. E você bem falou que também tem as embalagens, que além de ser linda, né, o cliente ainda pode desfrutar. Justamente. O cliente que quiser adquirir a nossa embalagem, né, comprar para ter em casa, a gente também tem à disposição, né, a gente tem à venda essas embalagens que inclusive estão na promoção também, as nossas embalagens. Liliane, a loja aqui ela oferece um vasto material tanto para o masculino como o feminino. Nós temos também fragrância aí para o sexo masculino, né? Isso, a gente tem fragrância para todas as idades, né? E no próximo ciclo agora nós teremos um grande lançamento e temos também a linha ambiente, casa, linha também para cabelo. A gente tem toda a linha bem sofisticada da Mahogany. O telespectador que queira ser um revendedor ou uma revendedora dos produtos Mahogany, o que, que ele deva fazer? Para você que quer ser uma revendedora de sucesso, venha para a Mahogany. A Mahogany tem uma ótima lucratividade. Né? E aqui você vai desfrutar dos nossos produtos, juntamente com as nossas embalagens, né? E venha se tornar um revendedor de sucesso. E sem contar que é facinho você fazer o seu cadastro, né? Isso, a gente tem duas formas de cadastro, né? Que o cliente que tiver interesse em vir até a loja, a gente vai estar informando, passando todas as informações, junto com o material de apoio também que a gente dá direto para o nosso cliente. E pode dividir em todos os cartões. Isso, aí a gente divide em todos os cartões, o cadastro e as suas compras. Então, gente, não perca tempo. Venha conferir o que nós estamos anunciando, porque tem muita coisa legal. Até aí a data especial do Dia da Mamãe, muitos produtos na promoção. E como você pode observar, só para finalizar, a prateleira está repleta de muitos produtos, cremes, hidratantes. Nós temos aqui todos eles. Nessas promoções, kits, né, que estão na promoção aqui para nosso telespectador de toda a nossa região. Loja Mahogany, versão 2019, trazendo muita novidade para você, cliente, amigo de toda a nossa região.